O Los Angeles Lakers venceu no domingo o Miami Heat e conquistou o 17º título da NBA em uma histórica e difícil temporada, que teve a morte do comissário da liga por 30 anos, David Stern. O acidente fatal que vitimou Kobe Bryant foi interrompida pela pandemia e chegou até a ter uma greve em protesto à violência policial contra negros. Com a conquista, a franquia angelina igualou o recorde histórico de campeonatos do Boston Celtics. Comandado por LeBron James e com a ajuda de luxo de Anthony Davis, o Lakers não vencia a NBA desde 2010 e passava por um período de 6 anos sem chegar aos playoffs, a fase eliminatória da competição. Pela quarta vez, James foi eleito MVP, o jogador mais valioso das finais. O Miami, grande surpresa dos playoffs ao chegar nas finais, sonhava em forçar o 7º e último jogo da série, mas sofreu com a forte defesa dos Lakers e com boas atuações dos coadjuvantes, principalmente Kentavious Caldwell-Pope, Danny Green e Rajon Rondo. O título encerra 2 meses e meio de competição em condições de isolamento no complexo esportivo Disney World, a chamada bolha da NBA, que foi considerada um sucesso e não teve nenhum caso de Covid-19 detectado entre atletas, comissões técnicas e funcionários dos hotéis. Nas ruas de Los Angeles, no entanto, torcedores se aglomeraram para comemorar o título que LeBron havia prometido ao chegar no clube californiano na temporada passada.